Esse business tour, vai. O Business Tour chegou. Esse Cara, o business Business tour Tour é board maneiro. game online multiplayer? É maneiro, é maneiro. É um banco imobiliário que você não tem que discutir nada de dinheiro de negociação, tá ligado? Só comprar e vender, se Se falir. esse jogo for uma merda, eu nunca mais falo com ela. Não. Também não é É assim, né? maneiro. Vai, só dá ok, vai. Tô indo, galera. Tu não botou gadgets, né? Ah, tá aí ganhando. Vamos pular. Tava alto, gente. Isso aí faz uma grande diferença, tá? Tu nem sabe, na Nossa, só tem verdade. evento no lugar merda. Eu acho que tava alto, gente. Pô, o cara já pegou Pequim, mano. Eu vou ser o último Eu não a sei jogar. porque eu Vai tô de tomar óculos no escuros. cara. Eu Onde só que tô tem de as óculos escuros configurações? porque tava na minha frente aqui e eu botei, entendeu? Tô vendo Pô, música. Guilherme, sabe que tu tinha que ter comprado tudo de uma vez ali, tá ligado? Ah, eu não sei, Muita vocês não me sorte, deu ensinam essa muita merda. sorte, Mas Spider. não ficou Desculpa, validado, velho. cara. Tu não jogou, cara. O Spider já ganhou, galera. Eu peguei uma casa de merda, cara. Ih, galera. O Tá, Spider já pô, ganhou, o mas Spider roeu a já ganhou. roupa do Rei de Roma, Caralho, mano. já caiu na minha casa aí, velho. Dá uma Bizarro, mano. arrumada O no. rato roeu Quem a roupa do Rei de Roma, mano. que é esse teu personagem de anime que tu tem foto na Steam, cara? É o do One Piece. Ah, tá. Trafalgar Law. Jogando Ah, que automático roubo, mesmo. velho. Ah, fudeu, chupa. Jogando tomate em mim, mano. Vai Ah, logo, cara. vai recomprar o caralho, vai embora. É Tinha que muita ter comprado, sorte, olha. velho. Pode ser azar também. É, Ah, foi azar. imposto por 6K pra pagar, pô, R$ 100. E, tecnicamente ele já vai meter Caralho, mano. 300 na conta aí agora que ele já vai passar, tá ligado? Caralho, mano. E caiu lá de Aí novo. caiu o Pequim, mano. Pode botar o Aí é Theo se foda. quiser. Bota aí, compra o resto aí, Guilherme. Compra o resto aí, mano. Hotel? Trivago. É muita sorte que os caras dão, velho. Ô, Alan, você vai jogar ou vai chorar? Era isso aí mesmo. É muita sorte. Ih, A última galera. vez que essa Vamos que pedir começou uma banho. discussão assim, quase teve ofensas do chat para todos os É. lados e quase brigas aí, velho. O MacGyver já é campeão já. Parabéns pra ele. Nada, mano. Ah, não, mano. Ah, o cara vai. Valeu, Eu não Alan. tenho Caiu na frente sede do pra botar a Guilherme, Copa do Mundo, velho. velho. Que Foi. esculacho, mano. Até Valeu. agora eu não joguei, Guilherme sabe qual é a basicamente, o jogo. vitória? Guilherme sabe Jogou qual é a sim, mano. vitória? Você rodou o dado duas vezes aí, mano. Tu jogou o mesmo número de vezes que todo mundo, Alan. Não começa com isso aí não, tá É, o ligado? cara, Tu não pô. aproveitou, o problema é teu. Olha a sorte aí pro Guilherme só. Olha aí, que beleza, Nossa, deu Guilherme. muita sorte, mano. Ele Muita pode sorte, escolher onde velho. ele quer comprar. Ah, Ah, não. compra dele. Não pode comprar praia. O cara É pode verdade. escolher onde vai comprar. É muita E mais sorte, uma Magalhães. praia, Magaia Galera. vai litorar, Magaia vai litorar. Guilherme, o Mais negócio é o uma seguinte: se praia. alguém compra todas as praias, ganha o jogo automaticamente, tá? Mas não tem como, porque nesse momento tem uma praia. Tu tem uma praia, mano. Muita Ah, sorte, pô. velho. Aí depois o Alan fala, nossa, não sei o quê, não sei o quê. É Pô, muita até agora não sorte, dei velho. nenhuma sorte. É Deu muita sorte do não, mano. Alan, mano. Papo reto, velho. Que loucura, velho. É muita sorte do Olha aí, o Guilherme vai litorar aí, velho, também. 2x2 na litorada. Alan, mano. Vem na mão, Guilherme Saco. Quando você compra todos da mesma cor, Guilherme Saco, vale mais, tá? Acho que eu já joguei É, esse tipo de jogo monopólio, aí já, cara. Caralho. aí depois se não ensinar, ele xinga, né? Foda, né? É foda mesmo. Valeu, mano. Nova York, aí, ó. Os caras tão Spider dá rindo, muita mano. sorte. Caralho, Ronald deve ter sido isso, papo reto. mano. Meu, sai do meu monopólio aí, porra. Vai aí, então. Faz o seu monopólio aí, Pô, Alan, então. Caralho, comprou veio um uma casinha. questionamento. Veio um questionamento muito importante aqui no chat agora. Ah. 13h52 da manhã, acho que a gente já pode trazer esse tipo de tópico. Claro. Ih, fodeu. Por que Londres e Sydney são um monopólio, mano? Não faz o menor sentido, né, mano? Um Não cara faz canto sentido, do mano. planeta, velho. Eu não Eu tudo consigo falo inglês, entender. Não faz sentido isso aí, não. mano. Ele E fala do lado de inglês. Dubai também, né? Não Nossa, faz saca sentido. sorte, olha só, Ah, olha só. legal, legal. Também é muito cagado. É muito cagado. Ih, comprei Milão, Pô, galera. oh, e outra coisa pior do que isso. E se eu te falar que o TOTS Ultimate desse ano não tinha o Varane nem o Sérgio Ramos? Mentira. Foda, velho. Impossível, cara. Papo reto? Juro por É Deus, velho. impossível, impossível. Juro por Deus, mano. Impossível, impossível.
Caralho, vai comprar? Vai Não, comprar? não, não, Ah, não, não. tá. Ah, Tô tá. em paz aqui nesse momento. Ah, tá. Ele deu muita sorte. Caralho, olha o Guilherme saco, Olha a velho. sorte desse cara, mano. É muita sorte do Spider, velho. Mas já botou hotel? Ai. A partir da segunda rodada, acho que dá. Mas não é hotel isso aqui, eu acho, não? Hotel? Trivago. Caralho, o MacGyver só ganha dinheiro, velho. Impressionante. Aqui são negócios, paizão. Aqui são business. Olha lá, dá pra tu jogar aí, mano. Dá, Valeu, dá. valeu, velho. Joguei, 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 Valeu, joguei. valeu. Cara, Ah, bota valeu, pra. valeu. Não vale comprar? Não, vou ficar aqui com a casinha aqui. Fudeu. O cara comprou só um pau. Pra todas as novinhas. O aluguel lá tá caro, tá ligado? Fudeu. Bicheiro mandou R$ 5 e ainda todo cai na dia dele. da Xuxa O Gold. Guilherme só cai nas dele, mano. Ah, vai tomar no cu, Ah, e relaxa, 50% mano. ainda. Caralho, Gastei 50 por. 50% de desconto nessa merda aí. Gastando essa merda mesmo. Ainda vai comprar, mano. Aí se fudeu, filho. Vai comprar Não vou mesmo? recomprar isso aqui, não. Não, não Recompra, vou. Sou porra. idiota. Eu não. Tá falando que só idiota recompra, Ah, é isso? tinha que ser 11, filho da puta. Você é muito cagado, Você é cara. Vai idiota, tomar no tá seu cu, ligado? MacGyver. Mas. Terremoto. Ih, mané. Nossa! Ah, São Paulo vai pro caralho. valeu, mano. Caralho, o Nossa! cara terremoto bateu em São Paulo, Guilherme Sá. Putz, Ah, vai cara, tomar no bateu em seu São. cu, filho Nossa, da que puta. susto, velho. Nunca teve Terremoto no terremoto em São Brasil, Paulo. Vai pra velho. casa do caralho. Jogo de merda, cara. Caralho, mano. Muito irreal esse Jogo jogo aqui, mano. geograficamente impossível de acontecer, cara. Vai tomar no cu, Bizarro. mano. Bizarro. Ah, babaquice do caralho. Não, bizarro, velho. Vocês me fizeram gastar dinheiro nessa merda. Foi de graça o jogo. Foi de graça, de fato. Isso a gente não fez. Isso é verdade, a gente não A fez. gestão responsável do Maga Show, velho. Quem sentiu o Nossa, cara. tremor aí em São Paulo, rapaziada? Não, minha mãe acordou aqui, tá puta. Papo reto. Culpa do MacGyver. Debaixo da mesa, os caralho. Peço Não, é. desculpa, mano, a família saco, mano. Ah, eu Ih, vou cair papai. na casa dos caras, cara. É Me impressionante. dê Cara, eu tô grana. falido, moleque. Me dê grana, mano. Mano, Cara, é não que tem um cara do cagado, mapa cara. dele. É muita sorte, ele vai pra É São Paulo de muita novo, sorte, velho. mano. O cara vai comprar São Paulo de novo, velho. Pô, se ele cair em Nova York, Cara, acaba. eu vou cair em Nova York, velho, ó. Mundo, hein? Caralho, mano. Ah, tu botou onde que é a Copa do Mundo? Mano, eu botei em Nova York e não funcionou, mano. Tá bugado o Ah, tu jogo. não botou a Copa do Mundo funcionando, Não, eu ia Magachou? comprar. Ah, não. Deixa eu ter que ir lá sem Graça, Copa do mano. Mundo, galera. Ah, jogar sem Copa do Mundo não tem graça nenhuma, velho. Ah, vai tomar no cu, Magachou. Mas aí eu perguntei Aqui. tudo pra vocês, Ah, vai se mano. fuder, Magachou. Não precisa fazer Aqui nada, cara. resetou, velho. Não, Cara, eu não é bem perguntei. assim não, de resetor, Não é resetor. bem assim, sim. O jogo não vai acabar nunca, Vai velho. acabar, Cara, pô. Não eu vai, literalmente perguntei mano. tudo pra vocês, mano. Você falou isso Ah, aí, Magachou, mano. você Monopólio não sabe fazer as coisas Kingdom Hearts, mesmo. mano. Tá ligado? Ih, pode dar Magachou é upgrade num básico, building mano. aqui. Não pode ter escrito que você não tem. Aí é foda, mano. Copa do Mundo, tá ligado, velho? É a Copa do Mundo da FIFA, né, mano? Ah, Ah, não, vou Copa ficar sem do dinheiro. Mundo é nossa. Exatamente, é tipo configurar uma partida de futebol e não ter gol. Exatamente, mano. Ah, ele comprou São Paulo de novo. Ih. Sem Corujão, sem Uno, sem Copa do Mundo. Porra, tá muito difícil hoje, velho. Ele é muito cagado, mano. Vale do pai. Complicado, cara. Olha isso aí. Caralho, é muita sorte do Spider, velho. Ainda tá reclamando, mano. O cara tem coragem de Eu tô reclamar, velho. reclamando da falta da Copa do Mundo, velho. Nossa senhora, mano. Dá pro pai 50 conto aí. Aqui eu vou Cara, fazer. diz aí, Wisca, qual a necessidade de às 4 horas da manhã tu comentar sem Ah, namorada também? não, Vai, me velho. fala, cara. Era, eu falei, galera. Não tem essa necessidade, mano. Não tem, velho. Se Vai pá, quem Milão aí, ô resetou, saco, resetou, não? velho. Não tem, tá ligado? Não Nossa, tem, cara, no chip. Alguém precisa cair ali em Paris, galera. Ih, protegendo.
Não, vai poder ir São Paulo, não vai ter vai jeito. Proteger, tá com medinho, né? Tá com medinho de cair no Intermoto lá, Felipe? Paga aí, ó. Paga aí, paizão. Alguém vai ter que cair ali em Paris, galera. Fala que vou cair em Chicago aí, mano. Caguei ficando aí. Puta que pariu, mano. Beleza. O Chicago. Que acabou, galera. Que acabou. O Spider ganhou. Ó, a Copa do Mundo aí, galera. Bota com todo mundo aí, mano. Bota aí, Copa do Mundo, cara. Não, gastei 50 mil pra nada. Gastei 50 mil pra nada. Nossa, falhou. Falei. Vai ter que vender uma galera aí, velho. Vai ter que vender, vendeu baile, filho. Pior que ia ser a Copa do Mundo lá agora, velho. Ia, velho. Não é que eu tenho que cair em baile ali, mano, papo reto. O cara ainda. O jogo ainda foi jogando na minha cara que eu não tenho dinheiro pra comprar as coisas. Cara, eu sempre esqueço que eu sou. Filho do Casano Chat. Né? Ah, eu vou comprar essa porra aqui, velho. Foda-se. Tem que comprar, espalha. Ah, comprei, sou milionário, porra. É, mano, ainda reclama da Copa do Como Mundo. Assim? Não. Obrigado. Cara, eu preciso passar logo por aquele momento difícil ali do mapa. Graças a Deus. Mas é muita sorte. É tudo comprado pro streamer, cara. Impressionante. Legal, mano. O Guilherme não começou a ver ainda o quanto legal. Foi roubado, velho. Nossa, olha esse olha cara, isso, mano. Cara. Que isso, cara. O Mad Spider. Ah, velho. Caralho. Ué, isso aí é recompensa, o Guilherme Saco, porra. Ah, velho. Cara, só o MacGyver ganha dinheiro, cara. Cara, eu tô com 911 mil, cara. Pelo amor de Deus, cara. Todo mundo só cai na tua conta. Todo mundo fudido, MacGyver com dinheiro. Na tua conta, É muita sorte, velho. É ridículo demais o jogo. Cara, tira um em um, cara. Vai tomar no pobre. É muita sorte, velho. Vai se fuder, cara. É muita sorte. É muita sorte, velho. Nossa. Olha aí, é muita sorte. Cai na dele ainda, cara. Esse jogo é comprado. Olha aí, é muita sorte. Cara, é véio. Muita sorte, mano. Meu Deus. Esse jogo véio. É comprado. Cara, o jogo tá comprado, mano. Pois não, o hotel tá habilitado, rapaziada. Hotel? Eu acho que o hotel não tá habilitado, galera. Tá habilitado, pô. Tá habilitado, pô. Eu caí duas vezes no mesmo lugar e não consegui botar hotel já. Mas a gente botou o hotel habilitado. Só se o MacGyver não clicou no famoso aplicar. Putz. Aí ele é burro demais. É bem provável. Se tiver um botão assim, aí é o MacGyver, né? Cara, o pior que existe esse mundo, galera. Aí não tem como, velho. Não tá com hotel, pelo que falaram aqui, galera. Aí resetou, né? Cara, dá pra resetar. Tem que botar o hotel rabo aí, velho. Dá pra resetar, mano. Resetou. Caralho, Magachou. Ué, mano, como é que falha humana, tá mano? O quê? Não tá com o hotel, velho. Eu ainda perguntei pra vocês aí, mano. Nossa. Tem muita sorte, ó, tem muita sorte, velho. Agora eu caio na casa dele, ó. Nice, velho. Cara, se bobear aqui, a gente resetar e me declarar campeão dessa aqui. Não. O Spada ganhou, cara. Tem um 1.740. Mano, não tem nem o que falar, mano. O Spada que já ganhou isso aqui pra caralho, não, mano. Não, é um business tour sem hotel e sem copa, cara. Não, sem hotel, sem copa é loucura, velho. Sem hotel, sem copa, é tudo culpa do Spider, mano. É sempre ele, mano. MacGyver, sem palhaçadinha num assunto sério, velho. Você já é Copa do Mundo aí, mano. Menos 50 mil, viu, Alan? É. Ah, não. Dá pra resetar, aí, galera. Vai, protege de novo. Eu acho que estão falando que sem a Copa tá bugada de qualquer jeito, se pá. Não. Tem como você editar. Você tem que editar o quanto agressivo vai ser a Copa do Mundo, tá ligado? O hotel é o Casa 3? Ou ele não. Aparece depois do Casa 3? O hotel depois do Casa 3. Então parece que realmente aí tá sem hotel, talvez, aí, velho. Não, tá sem hotel. Hotel, mano. Tá sem hotel, com certeza. Ah, mano. Copa do Mundo. Caralho, mas tem muita sorte, velho. Só me fudo, cara. Faz o L, o Guilherme Saco. A Copa do Mundo muda quando você pode partir de 2 horas? Mas não tá 2 horas não, só se não picou. Uma cachorra. Ah, ele caiu em baile, mano. Eu não vou comprar essa merda aqui. Devia, mano. Ah, tá aí, mano. Olha aí, velho. Galera, a Copa do Mundo está permanecendo em algum lugar, galera.
Ué, ela, tu não botou em nenhum lugar a Copa do Mundo? Eu botei, pô. Mas não tá bugado, porque o MacGyver não, fez merda. Mas a Copa do Mundo, ela... É, talvez o MacGyver tenha feito merda. Mas aí a culpa não é minha, esse jogo bugou, galera. É sua, sim. Aí não tem sei, a culpa de alguém ali, é sua. Eu acho que ninguém nunca vai falir nesse ritmo aqui, oficial. Não tem como aumentar o preço de nada, cara. Vai ficar tudo barato assim pra sempre, mano. Cara, eu acho que a gente vai começar a mamar, porque a gente vai ganhar pouco dinheiro também, cara. Mano, os teus preços não aumentaram nem com o monopólio, cara. Ah, porque olha o tamanho da casinha que tá, cara. Ah, devia ter aumentado de qualquer jeito, não? Mesmo que pouco. Ó, eu tô com 152 mil já. Cara, tipo, tu tá com 2 milhões, cara. Tu tá recuperado, tá ligado? O quê? Isso aí já é teu, viado. Mas, pô, o jogo não vai acabar nunca. Vai sim, mano. Eu já falei daqui a pouco. Valeu, galera, pelo presente de aniversário aí, rapaziada. Parabéns, Spider Kong. Felicidade, tudo de bom, mano. Véio. Tamo junto, mano. Vai tomar no cu, Miguel. Não. Um presente já com 25k é o meu saco. Aqui eu falei, galera. Legal. Não tirou a minha coisa aí, velho. O Alan tem muita sorte, mano. Eu? Aqui eu falei, mano. Alan, até quando tu vai ficar com essa merda desse NFT de foto na Steam, cara? Isso aí, sério. Que não vale nada. Que isso aqui? Cara, é óbvio que não vale nada, né? Que o tempo já não passa, você diz que não tem graça. Bom, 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 bom. Muita sorte da Magazine. É inacreditável, eles só caíram deles, cara. Eles só caíram dele, é bizarro. É ridículo, eu não ganho um aluguel faz uns 20 anos aí, velho. Eu comprei. Você comprou, né? Sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Cara, o Spire já é campeão aqui, eu acho, velho. Você acha? Legal. Cara, o Alan tem muita sorte, velho. Ele vai recomprar, ó. Optimus Prime mostrando o dedo. Ah. Eu não tenho dinheiro pra recomprar, não, velho. Agora o jogo deu uma clareada pra mim, velho. Acabou. Correção, nossa, era sorte, mano. Perdi 50 mil de multa. Ah, mas isso aí pra ti não é nada. Na vida real, nada, jogo, nada, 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 mano. Pô, 50 mil é legal pra caralho, velho. O Alan, ele é o único aqui do jogo que tem menos dinheiro no jogo do que na conta dele. Valeu, Guilherme. Devo ter sim. MacGyver era contra o futebol, já tinha vacilado com o Corujão e boicotou a Copa do Mundo. É verdade, velho. É, Magachou, é você de fato, você é o culpado. Eu sou tudo contra tá o futebol, mano. O Spara tá com muito dinheiro, mano. Que isso? 2 milhões, velho. Ah, mano. Então ele recomprou o Madrid aí, mano. Esse vagabundo, mano. Ah, tá um monopólio, né, velho? Ah, que fodeu, mano. Que acabou. Olha os preços inflacionando aí, ó. Esse monopólio é uma merda, cara. É. Não mudou muita coisa, né? Olha a merda do preço do negócio aí, cara. Nossa, olha a sorte que esse cara tem, mano. Cara, vai ser difícil de falir mesmo nesse jogo, galera. Acho que aqui... Eu já falei, mano. Resetou, eu mano. Já falei pra resetar em 5 segundos de jogo, mano. Era isso. Resetou, eu fui campeão. Deus, era isso. O mundo é muito claro. Que isso, cara? Eu nem ligo pra quem vence o jogo aqui, não, mano. Eu venci, cara. Com mais dinheiro. Fica muito claro. Cara, o pior aqui, mano, tu só... Eu tenho mais propriedade. Não, não. Imposto não dá, velho. Imposto é roubo? Um leão, imposto, ele... Mano. Uau! Toma RJ, paizão! GGWP, né? O cara no Rixota, filho. O MacGyver tem muita sorte também, mano. Ah, o MacGyver é um babaca do cara. É. É, o Guilherme Saco já foi o primeiro, galera. Ele falhou, mano. Cara, vem a remontada histórica aqui só na base do São Paulo. Tá em São Paulo aí, ô Alan? De boa? MacGyver. Ah, tá em São Paulo, né, velho? É, ele é de São Paulo, é. Mora lá. Eu moro lá, cara. Lá no caso aqui, né? É. Cara, entrou um Calypso aqui na minha live agora. Calypso. Ih, mané. O que foi aí, cara? Não. Ah, não tem hotel, né, velho?
Pô, se tu não fudeu, o Spider é brincadeira. O Spider é o monopólio do Alan ali. Não, o Spider, pô. Pode o Spider. Pô, é aí, cara. Quem... É Paris, cara. É Paris. Cara, Sidney é foda também. Sidney é caro. Sidney tá muito alto, mano. Tá muito alto. Galera, olha só. É o seguinte. Aqui é... Tá muito alto, Sidney, mano. Ah, então aqui é resetor. Muito tempo. Já tinha que ter resetado aí faz um bom tempo aí. Agora a gente já tá no meio do jogo. Isso que é foda. Perdemos 20 minutos nessa merda aqui, velho. 20 minutos. Meio é foda, porque isso aqui não vai acabar nunca. Esse jogo vai acabar por tempo, tá? Esses 40 minutos aí. É muito duro isso, velho. Era pra ser um jogo dinâmico, né? De falência rápida. Uhum. E vem Guilherme Saco pra remontado. Não consigo comprar, cara. Acreditei que era pra valer. Só gira pro Spider, mulher. Boa, Kaique. Ele compra agora, vai ser os caralho. Não, não vai fazer essa coisa assim, não tem porquê. É isso, tem que ter irresponsabilidade aqui. Não, a galera tem que começar a ser responsável pra o jogo andar, tá ligado? É, gente. É, cara, vamos acabar o jogo aí. Por mim, eu já quitava, cara. Já falei pra vocês, cara. Vocês estão moscando aí, mano. Então quita, velho. Então quita. Aí, ó. Toma. Cara, primeiro que pariu isso aí. São Paulo do caralho. São Paulo do caralho. Moleque, primeiro que pariu pro pai, mano. Ele caiu em São Paulo, acabou. Que jogada. Papo reto, que jogada, velho. Nossa, acabou o monopólio do Magachu chegando aí, velho. Acabou. Magachu campeão. Acabou. Cara, tua obrigação moral é deixar o Guilherme Saco comprar São Paulo, Magachu. Ele nem tem dinheiro, vai, cara. Ele não tem dinheiro pra isso, não, mano. É, não, tem sim, pô. Dá pra comprar São Paulo sim, velho. Que canalha, velho. Roubando a terra do cara, mano. Que babaca, velho. Pior que não daria, porque era 750 mil, essa porra. Cara, cai no Rio de Janeiro, galera. Quero ver quem, mano. 760 já era o nível 2. Cara, ele tá com quase monopólio de linha mesmo, mano. Se der merda em Paris, ele ganha o jogo. Vou comprar. Caralho, pode crer. Se ele compra Paris, acabou o jogo, velho. Acabou o jogo, velho. Eu vou te falar, se ele comprar Paris e é a próxima praia, acabou o jogo, é isso. Acabou o jogo, velho. É. Então toma. Quem parar no Chipre tem que comprar aí, velho. Para ele não litorar. Aí, fala do Alan também, ó. No se foda. Dele. Gestão irresponsável, Alan Cudado. É, tá certo, pô. Eu fiz isso também e eu tô aí. Só pra movimentar a partida. Tem que movimentar, irmão. Spider, vamos começar de gestão irresponsável aqui, Spider. Pra acabar logo essa porra. Cara, inteligentíssimo o Guilherme Saco aqui nesse momento. Muito, muito forte, Guilherme. Estratégia. O legal é que a gente tá jogando um bagulho que a gente não queria jogar, né? Mas valeu. Nossa, ele caiu no inteligentíssimo o Guilherme Saco. O Guilherme só cai aí, cara. Só cai aí, velho. Nossa senhora. Ah, ele vai recomprar, velho. Ele vai recomprar. Foi tu que pediu, tá ligado? Ah, não. Não era gestão responsável nesse sentido, velho. Foi tu que pediu, cara. Nem machucou, velho. Mano, o preço não aumenta de jeito nenhum. Tá, o Guilherme dormiu? Quem tá acordado, digita eu aí. Eu. Digita eu aí também, galera. Digita eu aí, mano. Eu. Nossa, foi quase, hein, Alan. Quase, paizão. Alan, 5 agora, Alan. Não, você não. Eu. Perfeito, Alan. Que azar, mano. Cara, o pior que eu vou cair em Las Vegas ali, eu vou fazer o L total, te mano. Saudade dela. É prima de... Eu sinto que o Grêmio Saco já caiu na casa Volta ao Mundo umas 7 vezes. Né? Ele vai cair de novo, quer ver? Olha como ele vem. Olha como ele vem. Como andava com essa quase, música? Véio. Ai, quase. Vamos botar essa música aqui, beleza? Toda hora eu caio nice aí, velho. Nice, mano. O foda é que eu vou cair agora em Las Vegas e vou mamar, mano. Muito nice, velho. Mané, mano. O Magari tem muita sorte, mano. Vou cair na Volta ao Mundo, esse filho da puta. Mentira, para de cair. Toda hora lá, cara.
Para com isso, mano. Toda hora lá, cara. Nunca visitei a casa Volta ao Mundo, mano. Papo reto. Isso, pra cá. Olha aí, filha da puta. Ah, eu só me fodo também. Vai, vai tomar no cu, cara. Um milhão. Falhou. Cara, alguém precisa comprar. Meu, o Magalha ganhou. Valeu, galera. O Magalha ganhou, oficial. Valeu, galera. É porque ele vai comprar pra ela, pô. É verdade. Valeu, galera. Acabou, galera. O Magalha litorei, mano. Valeu, galera. Vadiado pra Copa do Mundo. Cara, por que ele não ganhou, porra, mano? O Magaiva, ele não botou nada, velho. Ele é muito burro. Mano, não tem nada. Eu que tenho. Bota a Copa no Chipre. Já tá muito tempo, mano. Bota a Copa no Chipre, só pela graça. Não, não tem como. O Magaiva tá burro demais, né, velho? Ganhei, que apareceu. Ganhei. Aqui apareceu que eu ganhei. Eu ganhei. Eu ganhei sendo o primeiro aqui, tá? Eu ganhei, mano. Eu ganhei, mano. Mas, galera, tem como tu criar uma sala aí sem ser um idiota ou não, velho? Cara, o pior que eu tinha criado certo, mano. Não, tu não criou certo. Não me parece que tu criou certo. Cara, eu tô falando, mano. Não, com todo respeito, não me pareceu, velho. Ó, vou chamar o... Não me pareceu também, mas achou que tu criou certo, sabe? Não creio, né? Mano, e não isso tinha botão... Gente... Mano, não tá nada errado, viado. Cara, e se a gente... Mano, vamos entrar todo mundo ao mesmo tempo ali no torneio fantasia, cara? Não vamos, né? Não tem ninguém jogando, Guilherme. Mas, gastou, tu criou certo, encontrar... aplicou tudo, velho. Cara, não tem como bagulho de... Não tela tem aí, botão de aplicar, aí, cara. Tela aí. Caralho, mano, eu tô... Tela no Discord, pô, tela. Mano. Cara, era só jogar o torneio fantasia, mano. Não tem botão. Agora, show, olha só o seguinte, ó. Começa com o Diro 2, cara. Recompensa por volta, 300. Festivais que. Mas já tá 3. Já... Mas tem que aumentar ali a barrinha do zero, ó. Do festival daqui, ó. Uma galera é burra, é isso mesmo? Não, tá certo, 3. Certo, mano. Não, gente. Bota a recompensa, volta da 100k, bota 300. Vai bugar igual os cartões falando que tá bugado aí. Calma, não, tá bugado não, ó. 300, não. Multiplicador de torneio base. Aumenta ali de zero. Tá zero, pô. Tá, cara, aumenta. Tá zero, não busca nada. Copa do Mundo e hotel, velho. Bota, é não, bota aí... Não, lá. Não aprendo com os erros. Bota não quanto? Não sei quanto é esse multiplicador. 500? 1.000? 1.000.000? Não sei. Eu nem errei. 500, 1.000.000? Quanto é esse multiplicador, velho? Sabe do chat? Ô, pessoal, e se a gente, todo mundo, entrasse ao mesmo tempo no torneio fantasia? Cala a boca, né? Spider. Cara, é só entrar e puxar ao mesmo tempo que a gente vai jogar, cara. No momento, a sua região está com online baixo. Será difícil encontrar um aí, jogo com o jogador. Bota 1.000.000 aí, Magalha. 1.000.000? Era só entrar, velho. Então eu vou entrar na torneio fantasia. Entrei. Onde é o torneio? Tem que clicar jogar ao mesmo tempo. Tá escrito no menu aí, torneio fantasia. Só eu saí do jogo, jogar. Cara. Vai se fuder, pelo amor de Deus, mano. O Gaiver foi muito burro agora. Tá difícil, Gaiver, agora ele foi muito burro, cara, porque eu tava vendo o que ele fez. Ele clicou ali, né? Ele é burro, ele clicou no X. Ele foi muito burro, cara. Não é mano. Chego aí, pode entrar. Onde é o jogo de fantasia aí, mano? Tá carregando aqui. E aí? Cadê todo o multiplicador? Onde é? Jogar. Cara, tem gigante aí. É o dragão? É o dragão. 1, 2, 3... Não, entra nele, cara. Entra nele, tem que clicar no jogar depois. Relaxa. Ah, tá, beleza. O Alan não deve nem estar no jogo. Eu pra, tô pra aqui, contar. Eu tô aqui. 1, 2, 3 e botei jogar. Cliquei jogar. Clique, tem um outro jogar. Conta aí. 1, 2, 3 e cliquei, mano. Caralho, entrei com o Guilherme de saco e dois caras. Cancelei. Não cancela. Cancelei meu. Não cancela. Meu Deus. É só ficar cancelando, cara. Eu fiquei, mas não cancelou. Não deu pra cancelar, velho. Mano, deve ter uns filhos da puta do chat. Pô, this girl kill, mano. Pô, tô jogando com o Pharrell Williams, mano. Pharrell Williams e This Girl Kill, velho. Cara, mas você tem 20 minutos só, cara. Vai. Não, sai do jogo. Nem a contagem do MacGyver dá certo, mano.
Vai tomar no seu cavalo. Tô nem fantasia, jogar. Eu tô esperando aqui pra tentar jogar. Você perdeu o bilhete que você tinha pra jogar. Não perdi, tem mais um. Ah, então vambora. Tô esperando pra que é no último jogar. Tô no último jogar aqui. Eu também. Ué, cara, a gente vai no torneio fantasia? Não tinha torneio, cara. É a última chance. Se não der, se der errado aqui, é fechar a live e dormir. Conta então. 3, 2, 1, cliquei. Cliquei, mano. Só tô sozinho. Tô sozinho aqui ainda. Tô sozinho aqui ainda, galera. Sozinho aqui ainda, galera. Sozinho, mano. Galera, tô sozinho. Sozinho. Tô solo. Galera, tô sozinho. Tem B. Ficou claro que... Smokei. Galera, só tem eu aqui. É. Smokei. Tô tapete, mano. Muita flash, velho. Tô cego. Tô escondido. Pode estar bomba já, tá? Tô sozinho aqui, galera. Galera, tô sozinho aqui ainda, mano. Não sei se foi falado, mas eu tô sozinho. Galera, aqui. Galera, só tem eu na minha sala aqui. Vou cancelar, galera. Cancelei, galera. Troquei de personagem, vou jogar. 1, 2, 3, cliquei. Cliquei. Eu tava sozinho ali na sala, velho. Sigo sozinho, mano. Galera, eu tô sozinho na sala. Nem cancelei de novo. Não precisava ter cancelado, cara. Demorou um segundo. Tô com o Guilherme. Muda o personagem, Magaio entrou. Legal. Fala da ideia. Essa é a galera do avião. Legal, foi só eu não sair, que aí eu fiquei com a sala aberta e vocês entraram na minha sala. Você vai ser... Ah, parece que o saco se deu velho. Ah, ele começou logo, ó. Sempre ajudado. Só o último, mano. Festival em Lyon, velho. Ajudado, mano. Entendi nada disso aqui. Olha a onda. Galera, o jogo é 20 minutos, tá? Tem que aproveitar esses 20 minutos aí, velho. Só joga. 20 minutos dá pra acontecer muita coisa, mano. Acabou. Dá. Valeu, Guilherme. Cara, eu não entendi nada. Eu tenho umas moedas aqui que eu não sei o que é. Não pode usar os gadgets. Se alguém usar tem certeza gadgets, que não pode usar, velho? O Alan vai usar. O Alan vai usar o... Não, aparece pra gente quando ele usa. Se ele usar, o que tem na hora. Alt F4. Então você vai quitar. Não, eu vou. Em algum momento ele vai roubar e eu vou quitar. Legal. Ah, eu sou o último a jogar. Já caiu Londres aí. Mano, ele tá usando gadgets, velho. Não tô usando gadgets, velho. Mano... O Alan já é vitorioso, né? Tá, mano. Ele tá usando gadget, mano. O Alan é campeão. Oficial, não tô nem de sacanagem. Tô, O MacGyver usou. Apareça pra mim na tela. Eu usei o quê, cara? Para de caô, mano. É, escolheria parar em Xangai mesmo. Faz pelo bastante. Pelo amor de Deus, cara. Que moleque caôzeiro da porra, cara. O Pequim é foda, velho. Usou. Pô, tu tá reclamando, mano? Ué, filho de uma puta. Tá bom agora? Não tá ruim, né? Isso, cara. Como que Londres e Sydney são monopólio? Ah, se eu ficar na ilha, eu tenho que pagar pra sair? Que filha da puta. Faz o L. Outro fica 3 rodadas, outro tenta tirar um dado igual pra sair. Nossa, eu quero Copa do Mundo, não tem nada. É na Copa do Mundo, velho. Cara, eu sou um bosta, eu me odeio. Nossa, olha o Alan. É muito campeão, velho. Eu tô nem de sacanagem, o Alan é campeão, velho. Ele é muito campeão, mano. Parabéns, Alan. Pelo título. Eu vou cair em Berlim agora, só. Quem não sabe disso é maluco, velho. Não vai não, mano. Galera, cair na Copa do Mundo. Errar estrela em Pequim, a Copa do Mundo, parabéns. A grande Copa de Pequim. Jogo de novo. Nossa, ele caiu em Nice, mano. Vou litorar. Pô, o Nice era meu, velho. Jogo roubado, mano. Jogo ladrão. Quando tô louca, me beija na boca. Nossa, o Guilherme dá muita sorte. Começou. Já pegou São Paulo já pra ele, velho. Pô, cara, olha o Alan, mano. Que isso, cara? Ele tá muito roubado, cara. Cara, o Alan tá usando gadgets, mano. Eu tô usando gadgets, cara. Ah, meu Deus! O Alan tá usando gadgets 100%, velho. Nossa! Nem dá pra recomprar um milhão. Tanto faz. Opa! Muita sorte. Vai ficar usando gadgets na cara dura, mano. Opa! O pai já ganhou esse jogo aqui. Os caras tudo usando. Eu vou passar reto no Rio de Janeiro e São Paulo ainda, velho. Ela vai tomar no cu, cara. Mas São Paulo vai ser do. Granada é maneirão, velho.
É, sim. Joga lá o granada, mano. O gol do raio, mano. Não, o gol do raio é raio. Puta, burro. Muito burro, velho. É no Rio, pô. Vai tomar no cu. Compra a tua cidade aí, porra. Ele compra o que ele quiser, Magai. Vai ficar na tua aí também. Caralho. Nossa, ele tá... Ah, rico. Não. Não compra aí, velho. Eu vou chorar, porra. Ah. Treasure. É, cara, cai no Rio. Ah. Cara, eu vou cair no Rio, cara. Eu sou carioca, relaxa. Bandeirei. Cara babaca do caralho, velho. Nossa senhora. Deus é bom. Mas é muita sorte, muita velho. Meu Deus do céu. Deus é bom. É muita sorte, é muita sorte. Deus vai é tomar no cu todo mundo aí. Um gadgets agora, aí foi brincadeira. É, dá vontade de usar os gadgets. Dá cara, muita vontade, velho. Não é que se eu cair no... Usou. Usou gadgets, ficou cara, muito caro. Cara, ganhou aqui, galera. Nossa. Ah, usou gadgets. Eu vi daqui. Eu tô com a live aberta, eu acabei de ver. Ah, legal. Dinheiro pro Spider aí. Deus. Valeu aí. Deus, usa gadgets aí, vai, usa. Usa gadgets aí, eu sou trouxa. Trouxa. Otário. Cara, eu acho que não tem hotel também, hein. Trouxa. Otário. Babaca. Ah, eu vou usar Guedes. Não vai não. Caralho, mano. Foi preso. Vai tomar no cu, mano. Ah, vai se fuder também, cara. Esse otário. Obrigado, Miguel. Agradeço. Recompra esse corno. Tá maluco, vai ser carão, mano. Compra não. Cara, o Guedes vai pensar milionário, velho. Eu pobre, certo, porra. Se eu cair em qualquer lugar agora, eu fali. Mas tu não vai cair em um lugar... Ah, a ideia é muito gadget, mano. E caiu e botou em pari. É muito gadget, mano. É muito gadget, mano. Já acabou, mano. Valeu, galera. Por que botou em Paris e não em Las Vegas, mano? Porque eu vou melhorar lá a Paris, ficar lá de novo. Ah, mas aí tem que cair lá, né? Vai usar gadget, né? Tudo. Caralho! Strike! Ah, graças pô, a Deus. Cai no rio aí, pô. Não é humildade. Nossa, que cara cagão, viado. O Spire já é campeão. Muita sorte. Otário. Pô, ninguém Nossa. Vai cair no rio mesmo? Cara, tô como é que não? Eu não sei nadar, mano. Nossa. Ah, não. Não tem dinheiro. Não pode comprar. Não tem. Ah, não. Um pobre, fudido. Nice, velho. Cara, adivinha quem vai ser o trouxa a cair em Chicago, mano? Eu quero que você caia no Rio, cara. Caralho, puta que pariu, mano. Meu Deus do céu, mano. Legal. Mas é muita sorte. Ah, ninguém vai cair no meu, não? Ah, mano, vou usar gadget. Já avisei aqui pra não ficar... Não vai usar gadget, não. Nossa senhora. Tomar no cu, cara. Cara, o que o Alan papou dinheiro agora foi brincadeira. Se cair no Rio agora, eu me cago. Não, aí seria loucura também. Mas vai gostar de dar dois K na minha mão. Lucrei. Lucrei. Esse monopólio é uma merda, cara. Eu vou cair em São Paulo, Guilherme, só. Nossa. Não tem dinheiro. Ele vai ter agora. Ah, mas é muita sorte, cara. Vai tomar no cu. Para de usar os bagulho aí, Alan, filho da puta. Não vê quem não quer que tá usando o gadget, mano. Eu vou usar o gadget, mano. Não vai ter. Não vai, não. Caralho, mano. Cara, eu vou usar o gadget. Eu vou ser o primeiro a usar o gadget, foda-se. Ah, mano. Bora um pouquinho de vocês aí, preso, mano. Tu usou o gadget, não? Não, eu usei gadgets pra ir. Não, o MacGyver, pô. MacGyver não usei, não, cara. Eu caí nesse, porra. Valeu, mano. Vai lá, Alan. Nossa. Não, ela é muito cagado, cara. É bizarro, mano. Acompanhou o teu rabo, hein? O teu rabo aí, ó. Ele já ganhou pra caralho isso aqui, velho. Ela é muito campeão. Ah, aqui é o Zaguete. Não vai o Zaguete, não. Cai nesse Rio de Janeiro aí, doidão. Opa! O Alan ganhou. Parabéns, Alan. Parabéns. Não. Parabéns, Alan. Parabéns, mano. Parabéns, Alan. Alan, parabéns, mano. Obrigado, galera. Obrigado. Parabéns, Alan.
Parabéns pela conquista, mano. Obrigado, família. Falando, obrigado. Você é pica, cara. Obrigado, mano. Você mereceu, velho. Obrigado, mereceu, velho. Obrigado. Ai, ai, mano. Mereceu, Rio de Janeiro, não. Agora. Rio de Janeiro, pra acabar. Ah, pô, você quer Rio de Janeiro? Eu acho que caga. Não caga. Ai, não tem cara. Como, eu não dou essa sorte, eu não sou Alan, velho, eu não sou, não scriptei o jogo pra mim, não. Olha, olha. Cara, só me fudo, mano. Só me fode, 25 mil pra porra. Mas... Pinga. Ah. Não vou pagar, eu vou tirar. Alan, parabéns, mano. Alan ganhou por muita coisa aqui, cara. Não, é bizarro. Que loucura, velho. Ô, Alan. Mas parabéns, mano. Esse cara queria São Paulo, mano. Você merece, não, né? Não faz isso. Legal. Quem que quer Las Vegas, mano? Mas caralho. Agora... Ah, cara, pelo amor de Deus. Eu não vou mais dar dinheiro pra esse cara, mano. Legal. Caralho, parabéns, cara. Alan. Obrigado, velho. Obrigado. Parabéns, Alan. Olá, parabéns pela conquista. Obrigado, né? Obrigado, obrigado. Olha, eu só tiro, só fico por um, cara. Lyon. É, eu explodo sempre. Legal. Pô, que isso, velho. Parabéns, Olá, parabéns, Olá. Que isso, parabéns, mano. Valeu, obrigado, velho. Eu preferi dormir, mano. Papo reto, eu vou dormir. Ótimo, 4. Ó, daqui a 10 minutos tu vai acabar, o jogo vai dormir, né? Acabou, falei. Parabéns, Olá. Olá, parabéns pela conquista aí, valeu, mano. Galera, fora, valeu, galera, valeu. Parabéns, Olá. Querido. Menos um aí. Berlim foi pro caralho. Mano, aqui acabou, velho. Caiu o muro. Eu não tenho nada, mano. Pra... Ah, vai tomar no cu, porra. Parabéns, Alan. Ah, perdi mó dinheirão. Vai comprar, mano. Vai comprar, velho. Mó dinheirão, 83 mil. Vai tomar no cu, caralho. Cara... Pelo amor de Deus, cara, o que, que eu fiz pra merecer isso, viado? Legal! Acabou, Maga. Valeu, valeu, Maga. Valeu, MacGyver. Foi uma valeu, boa. Maga. Boa noite, Maga. O cara faliu em 11 minutos. Parabéns, Maga. Joga demais, hein, cara. Joga demais. Valeu, galera. Posso dar Alt F4 aqui? Pode, não, não. Você vai ficar com a gente assistindo até o final. Tem que ficar vendo. Tem que ficar. Moralmente, é necessário que você faça isso. 9 minutos e 30 segundos. Cara, que sorte que eu tive. O Spire já é campeão, galera. O Spire já é campeão. Muita sorte no Guilherme. Parabéns, Alan. Não, o Alan é muito campeão. Meu mano. Jesus Cristo, Spire dá muita sorte, velho. Será que tem como a gente colocar o GG ou o OT aqui, mano? Mas aqui é só GG mesmo. É. Não existe OT, não. Parabéns, Alan, pelo título aí. Muito campeão. Parabéns, Alan. Porra, que isso, mano? Que roubo descarado! Que roubo descarado, velho. Parabéns, Alan, pelo título. Parabéns, Alan, pelo título, mano. Alan, parabéns pelo título, mano. Parabéns, Alan. Mano, que roubo descarado. Parabéns, Alan, você merece essa vitória. Alan, parabéns, meu mano. Papo reto. Vendeu automaticamente. Você mereceu desde o início aí, velho. Parabéns, Alan. É, o Spider, ele zicou o jogo e ganhou o jogo, velho. Parabéns, Spider. Parabéns, opa, Alan. Que título legal. Mais que mereci, né? Caralho. O cara vai pra o jogo, ganhou o jogo, velho. O cara vai pra Nova York, viado. Vai nada? O outro vai pra Londres. Eu vou pra Nova parabéns, York. Parabéns, Alan. Nossa, tu vai pra Londres. Não, aqui eu vou pra Lyon. Quem não usou gadget aí é cheater. Cara, ele usou muito gadget, cara, mano. Ele usou gadgets pra caralho. Ah, é muito roubado esse cara. Cara, ele se fodeu, mano. Obrigado pelo Rio de Janeiro, que tu comprou aí, meu fera. É melhor vender Nova York mesmo, mano. Vende esse Nova York que tu comprou aí, meu mano. Nova York e Milão, filho. E vai, mas mano. Foda-se. Ah, que babaca, filho da puta, velho. Jogo muito criptado, velho. Jogo muito criptado. O jogo tá querendo que eu perca. Que babaca, mano. Nossa! Não! Nossa senhora! Ela ganhou pra caralho essa merda. Ele usou gadget, Spider. Ele é isso aí, mano. Todo mundo viu, velho. Todo mundo viu. Cara, que bizarro, cara. Monopólio. Guilherme, sabe que tá forte, tá? Tá forte, mano. Ele tá forte, mas o Alan já ganhou, mano. Parabéns. Não, mano. Já ganhei, não. Já não perdi há muito tempo. Pô, parei duas vezes no 800k, filho. Perdi 1.600.000. Meu Deus do céu. Mano,
uma coisa é certa, eu não ganho. Não, o Spider já ganhou um jogo, ele é muito cagão, pô. Nossa, vende o Rio, cara. Vende o Rio. Você vai vender Roma, pô. Não é burro, pô. Ih, vou litorar, hein? Vai litorar, vamos deixar o Spider litorar, mano. Ele vai ganhar o deu jogo. Deu muita sorte, deu muita sorte. Eu vou litorar, hein? O Magaive também é um bagre, né, velho? Mas aí, porra, quem mandou você colocar tudo muito caro, seu filho da puta? Caralho, eu não consigo pagar meus impostos. É foda. Ah, mano. É só você sonegar, mano. Só você sonegar, pessoal. Acho que não dá pra sonegar no jogo, mano. Não dá. Neymar chora na cama dele nesse momento. Meu Deus, mano, os caras dão muita sorte, velho. Que porra é essa? Pô, tá chorando por 83 mil aí, cara. Não, podia ser 150 mil, cara. Eu vou litorar, tá? Ele vai litorar, mano. Ele vai litorar. Ele vai litorar. Tem que comprar, porque senão vai fazer motopole de linha. Isso. Ele vai litorar. Cara, ninguém tem uma casa desse lado do mapa aí, cara. Que isso? Tinha, né? Foi tudo vendido. Ele vai litorar, galera. Cara, ninguém carga as minhas casas. Ah. Eu fui muito confortável pro Spider por conta daquele Chicago ali dele, velho. Isso aí, galera. Aquele Chicago dele ganhou o jogo, velho. Chicago Bulls, né? Michael Jordan, clutch. Ah, muita sorte, mano. Muita sorte, mano. Meu Deus, velho. Eu vou cair em cima, né? Agora eu tenho certeza que eu vou cair em cima. Ah, é muito bizarro. Ah, isso, usou Guedes pra caralho. Usou Guedes pra caralho. Tem que cair em Chicago, mano. Ah, o Leon, é... aquele é Leon ali. Tinha Lion, mano. Ah, não. Legal. Tinha Lion, mano. Eu vou litorar, pá. Vai litorar, mano. O jogo é tão scriptado que ele de fato vai cair no chip na próxima. Ele vai cair no Volta ao Mundo. E ele vai cair no Volta ao Mundo. É isso que vai acontecer. Cara, aqui acabou. Acabou, galera. Meu Deus, o cara ganhou 3 milhões nessa brincadeira, velho. Aí acabou. Pegou 3 milhões nesse Chicago aí, velho. Acabou. Nossa senhora. Valeu, parabéns, Spider-Kong. Parabéns, Spider-Kong. Não, o Alan ganhou. Meu Deus, é muito scriptado o jogo. Que isso, cara? Parabéns, Spider-Kong. Parabéns, Miguel. É muito feio, mano. Falei. É muito scriptado. Ele usou gadget, velho. O jogo é muito óbvio, cara. Ele usou gadget, mano. Tá muito scriptado. Parabéns. Cara, quando o jogo escolhe o vencedor, não tem o que fazer, né, cara? A gente consegue ler o script do jogo, cara. Ele usou gadget, mano. Que vergonha. Galera, eu litorei, beleza? Que vergonha, mano. Ele usou gadget, cara. Caralho, bizarro. Galera, foi um prazer litorar. Não, parabéns aí pela vitória roubada. Valeu, nojo, cara, né? Valeu. Nojo dessa vitória. O Real Madrid do Business Tour ataca novamente. Ele nos odeia. Sabe que essa vitória não vai te trazer, Miguel? O título brasileiro de 2005. Caralho. Quem liga pra essa merda? Quando teu time estiver na segunda divisão ano que vem, tu não vai estar falando assim, não. Eu não tenho time, cara. Não gosto de futebol. Não tem, né?